Começando mais uma Lenda Barretão, super especial, mas muito especial hoje. Por quê? Porque hoje, gente, nós estamos aqui na Queima do Alho, uma dupla maravilhosa, uma das pioneiras, aqui que canta moda boa, nesses, tem umas coisas ruins aí no mercado, mas aqui não, aqui nós só traz gente boa aqui para cantar. E hoje a gente está trazendo eles, que são meus amigos, mora ali na cidade de Marília, né? No estadão de São Paulo. E é meu amigo de muitos anos, é radialista, tem muito sucesso, que é Adel e Caim. A salva de palmas para eles aqui, já! Duplaça! Tudo tá em paz, tudo... Juliano, beleza? Tudo bom? Bom demais, melhor estar aqui com você nesse momento agradável, ao lado de tantos amigos, te rever, né? Puxa vida, já faz aí um ano que a gente não se via quase, parece que não, mas a estrada da vida puxa a gente. Puxa a gente. Oh, é, vocês já estiveram aqui no programa. Sim. Hoje o programa é uma realidade no Brasil inteiro, é um sucesso danado. Muito bom. Começando a Arena Barretão, eu tô trazendo aqui duas meninas aqui de Barretos, cantoras, que elas são de uma, como é que fala, Odair? Numa entidade aqui de Barretos. Abavim. É, como é que chama? Abavim. Abavim. Ah, então eu vou perguntar para vocês, porque eu vou virar aqui agora apresentando duas moças bonitas, lindas, duas irmãs, top de linha. Gêmeas. É, duas morenas chique e canta bonito demais. Obrigado. Larissa e Amanda. Uma salva de palmas. Obrigado, gente. Tudo bem? Qual que é a Larissa? Qual que é a Larissa? Eu sou a Larissa. Você é a Larissa. E a outra... Eu sou a Amanda. Amanda, e me conta aí, esse projeto de vocês de Barretos, e que é tão importante para as pessoas que são, têm deficiência visual, como vocês. Eu queria saber, porque Deus, Deus é maravilhoso, né? Porque Deus é assim, ô Adel, ele às vezes, ele te dá umas coisas, isso. Ele nunca tira nada da gente, né? Com certeza. Mas compensa com outras, né? Compensa, pois, e deu a voz para vocês, esse dom maravilhoso de vocês cantar. Canta uma música daquelas para derrubar tudo aqui hoje, através do programa. O Brasil inteiro está nos assistindo aqui agora. Vambora! Vamos lá! Larissa e Amanda! Bom demais a conta. É do Chitãozinho Chororó. Obras do Poeta. Obras do Poeta. É Obras do Poeta com a Larissa e Amanda aqui. Quebra tudo! Alô! Chegou o presidente aí, você viu, né? É o homem da caneta. Os passarinhos enfeitam os jardins e as florestas. São iguais às melodias, vivem na alma dos poetas. Qualquer tipo de canção, sertanejo popular, serve de inspiração. Como temo pra rimar. Larissa e Amanda. Moda linda. O construtor da floresta faz seu prédio na paineira, e o maestro sabiá faz seu show na laranjeira, na copada de um pinheiro. Canta alegre o bem-te-vi, à tarde na capoeira. Canta triste a juriti. Larissa e Amanda, música linda, hein, Adel? Quando ouço o disparo de espingarda, tenho dó por saber que na palhada está morrendo o chororó. Quando o gavião malvado
chegando de mansinho, atacando sem piedade. Deixa vir o canarinho. Andrezinho violando, às vezes tudo, quebrando tudo, Andrezinho. Vou pomar as lindas asas nas mais variadas cores, um constante vai e vem dos pequenos beija-flores no moinho tico-tico. Deixa o papo de fubá e a pombinha mensageira, Larissa e Amanda, foi pra nunca mais voltar. Salva de palmas, menina de Barretos. Larissa, obrigado, Amanda, obrigado, gente, quebra só. Tudo. Olha, canta muito, canta bonito demais, né? Nossa. Já trazendo aqui para começar o programa aqui, que tá hoje, o primeiro programa. O presidente, chega aqui. O homem, esse homem aqui é o homem da caneta, hein? Firme, hein? Isso aqui, ele chegou. Fica perto dele. É onde ele bate a assinatura, acabou, você sabe, né, moçada? Meu amigo Bodinho, que eu agora, esse ano, já foi eleito, né? Eu não sei se o Uster, você já encostou o presidente, o Jair está encostado ainda? Nada, Juliano, é isso. O Uster até dia 27 é o presidente. Mas você já é o presidente, por mérito, uma pessoa maravilhosa, um caboclo bom, que fez o Barretos 2017 acontecer, Bodinho. Conta para nós que sucesso que foi o Barretão desse 2017. Você fez uma programação maravilhosa, trouxe todos mais de 120 shows aqui dentro. O rodeio foi maravilhoso e... eu sei do seu esforço, dos independentes, e essa festa aqui, ela nunca cai, ela só cresce. E agora, daqui a pouquinho na sua gestão, você que é um rapaz novo, um menino de garra, eu sei o seu esforço. Não é fácil fazer uma festa dessa, que é a maior festa do peão do mundo, e você pegou, abraçou, e está aí. Você hoje, daqui a pouquinho, já é o presidente da festa, qual que é a emoção de ser o presidente da festa do peão de Barretos? Juliano, acho que isso aí é um sonho para qualquer pessoa que entra para dentro do clube. Eu brinquei esses dias em outras entrevistas que eu falo que uma pessoa que entra para dentro do clube e não sonha em vir a chegar a ser presidente um dia, que eu acho que nem tente entrar para a associação. Eu entrei para a associação, tinha esse sonho, está se concretizando, com certeza dia 27 vamos estar tomando posse aí, se Deus quiser. Eu já me dediquei muito ao clube e eu acho que agora, ainda sendo presidente por aclamação, a responsabilidade vai ser dobrada. E eu acho que nós temos que... Se eu conseguir já colocar o lema da festa, que é 2017 ser pior do que 2018, quer dizer, a festa foi um sucesso. Eu tenho que bater esse sucesso desse ano. Se eu conseguir fazer isso, eu acho que eu já estou dormindo tranquilo. Mas você pode ter certeza que eu tinha uma responsabilidade grande e agora vai ser dobrada. E eu vou me dedicar 100% ao clube para... fazer tudo que há de bom e de melhor dentro desse clube. E o programa tá só começando. Daqui a pouquinho nós mostra mula pra caramba. Hoje o pau vai cair a porra aqui, viu, Bodinho? É isso aí. Tem muita mula e burro pra ver aí. Valeu, moçada. Até daqui a pouco. Mais um ano aqui, o Cowboy Vagabundo aqui no Arena Barretão, fazendo a cobertura do quarto ano do Moares do Sertão. E, rapaz, é bonito demais. Você vê, olha só, o pessoal de Assis. Mas quem é o coordenador e que faz essa festa maravilhosa acontecer já por 4 anos consecutivos, que é top demais. Você que gosta de uma mula boa e de um burro bom, aqui é a verdadeira essência da música sertaneja. Nós estamos aqui no coração do Barretão, do Parque do Peão do Barretão, que é aqui na Queima do Alho, que tem arena ali atrás, a festa é uma vez por ano, mas todo ano já virou tradicional, né, Chico Melo? O Moares do Sertão aqui no Barretos? Nós estamos na 4ª edição e cada vez com mais sucesso. Né? Você vê o pessoal de Assis, aí, do estado de São Paulo. Nós temos gente aqui de Minas, temos gente do Mato Grosso, do Rio de Janeiro. Gente dos 4 cantos já do país, resgatando e voltando mesmo às tradições, que aqui é o centro das tradições, né? Eu vou perguntar aqui, parece que é irmão aqui, gêmeo, vocês dois. Vocês são de onde, né? De Assis? De Assis, estado de São Paulo.
Qual a emoção de chegar aqui no Barreto, nesse quarto encontro? Vocês que é apaixonado por uma mula boa. Olha, pra gente é uma emoção muito grande. Cada festa é uma emoção diferente. O coração parece que vai sair pra boca. Isso aqui pra gente é emocionante. Vamos falar assim, o pessoal que gosta de ir na praia. Então isso pra nós é que nem se fosse um passeio na praia, né? Esse é o nosso hobby, o nosso gosto, manter as tradições, representar a nossa cidade de Assis. O evento realmente está muito bacana, muito bonito. Endosso as palavras dele, está cada vez aumentando mais. E pode contar com a gente. Quantas vezes tiver, nós estamos aqui. Ô Araújo, você tá bom, meu irmão? Prazer, satisfação. Mais uma vez você está aqui no Barretão. Quarto ano consecutivo, né, aqui do Moares. E você que é um historiador, que sabe tudo de Moares. Que é a satisfação de você estar aqui no Barretão? A gente fica muito contente porque, graças a pessoas como o Chico, como o pessoal dos Independentes, vem mantendo a tradição. E se não fosse por eles, nós não estaríamos aqui. Então a gente só tem a agradecer a pessoas como eles, trabalhadores, que batalham por essa cultura, por essa tradição. E tá aí, ó, a nossa turma levando um pouquinho também da cultura tropeira, um pouquinho da queima do alho, um pouquinho dessas viagens que a gente faz pelo Brasil afora, participando no lombo de nossas mulas. Gostaria de frisar aqui, dia 22 de setembro é o Dia Mundial Sem Carro. E nós estivemos a convite da Associação da Cultura Tropeira de São Paulo, participando de um desfile na Avenida Paulista, em São Paulo. Nós estávamos lá com 22 mulas, tiramos foto debaixo do MASP, com esses animais, mostrando que no meio do muladeiro, aquele que ama e que tem paixão, não tem maus trato com os animais. É isso aí, falei aqui com o Araújo, uma satisfação. Chico, só te agradecer por mais um ano, né? A gente veio cobrir a convite dos Independentes. Você sabe que a Arena Barretão é norte, nordeste, é sul do país, é Paraná, é Minas Gerais, que o povo é apaixonado por mula. E mais uma vez aqui, junto com você, no quarto Moares do Sertão. Juliana, a gente é que tem que agradecer, a família Muladeira agradece. Eu também, em nome dos Independentes, por fazer parte do grupo. Agradeço a todos aqui nesse quarto Moares do Sertão. E estamos esperando já em 2018, né? De 11 a 14 de outubro de 2018, já estamos com a data marcada. É isso aí, falei aí com o Chico Melo, o pessoal de Assis queria mandar um abraço. Levanta o chapéu para cima, nós encerramos a matéria, com Deus, nosso Senhor Jesus Cristo. Mais uma vez aqui, no quarto ano, quebra tudo, dá um grito aí, moçada! Feito com amor, eu tô aqui com o Rogério da Predileta. Que isso, Rogério? Olha, fala em predileta, fala em qualidade, né? Fala em qualidade, fala em saúde. A gente fala sempre da linha predileta, a gente falou bastante tempo com você da linha livre. E agora a predileta vai falar do quê? Da sua linha tradicional. A predileta ela tem uma especialidade que é o quê? O plantio, a colheita e o processamento. E nós somos muito, muito fortes, somos um dos maiores produtores de vegetais, de tomate e de goiaba. Aqui a gente tem a linha completa de vegetais, desde a linha tradicional até a linha livre, que não tem sal e açúcar. E aqui nós temos a linha de molhos de tomate, que é extrato de tomate e goiabada também. E a goiabada, Juliana, sim, é uma sobremesa fantástica. Então, o que a Predileta se especializou para você, dona de casa? Produtos de alta qualidade, com sabor e sem perder o quê? A saúde, que é o mais importante. É porque é um produto natural, né, Rogério? É um produto natural, é um produto feito com muito cuidado, com muita tecnologia, para que você coma em casa como se esse produto tivesse acabado de sair do campo. Por entendi, isso que a gente está lá com as nossas máquinas cedinho, colhendo milho, colhendo tomate, colhendo a goiaba, para poder levar isso o mais rápido possível para a fábrica, o produto não ficar no sol degradando. Entendi. E depois esse produto vai para a latinha, ou vai para o pouch, ou vai para as latas, ou para todas as embalagens, com muita, muita tecnologia. Para você ter uma ideia, Juliano, a goiabada da Predileta ela é feita a 60 graus, então ela preserva todas as qualidades da goiaba. A goiaba é rica em vitamina C, a goiaba é rica em licopeno, que é um anticancerígeno para o homem, e também um antioxidante. Olha então, que legal. Toda aqui, essa linha, goiabada predileta, ela vem nessa embalagem prática, você não precisa mais ficar colocando no pratinho, você não precisa mais colocar com aquele plástico filme para guardar na geladeira. Abriu, fechou, coloca de volta na caixinha dela mesma e o produto fica preservado. Então a gente tem que pensar no seguinte, saúde. Você não encontrou predileta, foi no supermercado, procurou vegetal, procurou molho de tomate. Encontra onde? Encontra onde? Liga primeiro no nosso 0800-552727, que os nossos atendentes vão direcionar você para qual supermercado perto da sua casa tem predileta. E também, para conhecer um pouco mais essa empresa brasileira fantástica que está em 57 países, liga no nosso... 57 países. Credibilidade. Vai no nosso facebook.com/predilecta, Juliana. A predileta é feita com muito amor para você e para toda a nossa família. É isso aí, falei com o Rogério. Predileta diretamente da fazenda para você.
Noite carro está rugindo, parecendo fé. Voando baixo pela pista da Via Anhangué. Já estou vendo ao longe a linda e doce Ribeirão, toda iluminada, feito céu no chão, na noite azulada de uma primavera. A saudade já não cabe no meu coração, grudada como faz a estrada aos pneus do chão. Uberaba, Uberlândia, Barreto, Uberaba e Uberlândia, já deixei pra trás. Em Tumbiar, entrando em Goiás, assim que eu decolo, veio do mar. Todo mundo cantando um refrão comigo aí, vamos lá. Ei, Goiânia, não deu pra segurar a barra, então eu voltei. Ei, Goiânia, avise aqueles olhos lindos que eu já cheguei. É, moçada, voltando aqui na Arena Barretão, muito obrigado, o programa é um sucesso mesmo, todo mundo gosta. E costuma dizer que o povo que está em casa, ele fala assim, olha, eu fico esperando o programa do Juliano César, porque só leva modão. E hoje eu estou trazendo aqui a Del e Caim, a Larissa e Amanda de Barretos, canta bonito demais. E eu queria agradecer, gente, olha, pela audiência do nosso programa, e dizer que hoje nós estamos fazendo nosso programa aqui na Queima do Alho. Traz a moça aqui do Moares aí, que ela vai me dar um presente aqui. Traz aqui no ar, Abel e Caim, vamos cantar uma moda? Vamos. E aqui nós já chama a coisa que ela vai me dar um presente, né? Então você tem que cantar uma moda para ela. Deixa ela chegar aqui, depois ela me entrega o presente aqui, ó. Maravilha. Você já pegou o nome dela aqui para mim, seus? Elaine. Elaine, veio aqui pro quarto Moares do Sertão. Opacas, você mexe com loja de venda de traia? Eu tenho opaca, né? Eu tenho um acervo, eu sou de São José do Rio Preto. Estou muito feliz de estar aqui com você, né? É, nem posso falar porque até me emociona, porque eu vim trazer uma vela para você, da Nossa Senhora Aparecida. Ah, obrigado, minha querida. Me dá um beijo. É isso que faz a gente artista, né? Abel, Adel, Caim e a Larissa e a Amanda. A gente se sentir orgulhoso e feliz de estar nesse meio, porque a maior satisfação minha, que eu também emociono, é de ter esses carinhos das pessoas. A gente artista, às vezes não é pelo dinheiro. Muita gente vai pelo dinheiro, pela fama, por ter carro, avião, essas coisas. E eu só faço, eu iniciei esse programa justamente por causa disso, para dar oportunidade, para mostrar para o Brasil o que é a simplicidade, a humildade. E falar da coisa que eu mais gosto na vida, que é mexer com festa de peão, com rodeio, com pessoas humildes, com pessoas simples, com pessoas que é devota de Nossa Senhora Aparecida aqui. Ó. Nós estamos na Rede Vida, que fala para milhões e milhões de pessoas. E eu fico muito feliz. Muito obrigado pelo exemplo. Eu estou muito feliz de estar com você aqui em Barreto. Quero agradecer o Chico Melo, o Cacá, que está recebendo todo o Moar com os braços abertos, todo ano. E agora vai para o quinto encontro. Né? Se Deus quiser, vai ser mais bonito do que sempre é. E as traias de alpaca, que eu sou de Rio Preto, se você puder passar meu contato, vou agradecer muito. E... Não, você pode passar já, pode passar. É, o meu contato é 17-997-61-0864, São José do Rio Preto. Eu tenho um acervo grande de peças que eu fabrico em alpaca e os antigos, as peças antigas. Então, eu aguardo vocês lá em casa e você também está me devendo uma visita. Vou lá tomar um café com você, vou levar todo mundo que está aqui, viu? Você vai ver, você vai gastar um bolo, um café danado lá. Fazer uma queima do alho lá em casa? Isso vai, sim. Um abraço para o pessoal de São José do Rio Preto, que eu tenho um grande carinho, toda a região de Rio Preto. A Rio Preto me abraçou faz muitos anos. E muito obrigado pelo seu carinho, pelo presente que você trouxe para nós. Agora o Abel Caim vai cantar uma moda para você, bora, tá bom? Essa música é muito legal, é um lançamento para todo o Brasil. Levante a cabeça e o menino do som está preparado lá. Vamos lá. Ô, moçada, vambora! Adel e Caim! Será que ainda não percebeu que ficar escondido assim não dá em nada? Ficar lamentando no chão não vai te trazer solução para o pica-pá! Pra chegar é preciso partir, pra vencer tem que então competir, então prossiga. Acredite, insista e vá, levanta.
Adão e Caim quebrando tudo, modão, hein? É, chique demais. Vamos! Aqui o pau cai a voa, moça! Será que ainda não percebeu que ficar escondido assim não dá em nada? Ficar lamentando no chão não vai te trazer solução, põe o pé na estrada. Pra chegar é preciso partir, pra vencer tem que então competir, então prossiga. Acredite, insista e vá, levante a cabeça e vá, nunca desista. Seus sonhos um dia Deus faz ser realidade. Seus sonhos um dia Deus faz ser realidade. Adão e Caim quebrou uma salva de palmas. Muito bom demais. Meu amor, muito obrigado pelo seu presente. Vambora! Agora quem vai cantar pra gente é ela, a Larissa Amanda. Vai cantar uma música que todo mundo queria ou quer ouvir. E acho que pouca gente cantou essa música aqui no programa. E elas cantam bonito demais. Que é a Índia. Índia. Vambora, vambora. Vambora, vambora. Vambora. Fala, maestro Andrezinho. Oi! Seus cabelos nos ombros caídos, negros como a noite que não tem luar. Seus lábios de rosa para mim sorrindo, e a doce meiguice nesse seu olhar. Índia da pele morena, sua boca é pequena, eu quero beijar. Uri! Vambora! Índia, sangue tupi, Larissa e Amanda. Quando eu fui embora para bem distante e chegar a hora de dizer adeus, fica nos meus braços só mais um instante, deixa os meus lábios se unir aos seus e te levar em saudade da felicidade que você me deu. Índia, a sua sempre comigo vai, dentro do meu coração. Aô, derramada. Flor,
Larissa, manda uma salva de palmas. Obrigado, obrigado, gente. Canta bonito demais, viu? Parabéns. Obrigado, gente, pelos aplausos. Que vozes, nossa, lindas, maravilhosas. Estou muito feliz de estar aqui no seu programa. Ô, né? Jussara, aí... vem cá, minha querida, minha linda. Aí, ó, cê, ó, deixa eu te receber aqui. Tem uns caboclos mal educados. O Drezinho, você viu que ele não arrasta a cadeira? Baixinho é bom para mandar recado aí para os outros, aí, sabe, fazer rolo. Você está bem, Jussara? Muito bem. Agradecer de coração essa oportunidade que vocês estão dando, porque a Bavim, ela trabalha com pessoas com todos os tipos de deficiência, não só a visual. E a Larissa e a Amanda, elas se destacam com esse talento todo. E essa oportunidade que vocês estão dando, as duas, aí a nossa dupla, né? Uhum. É assim, maravilhosa. Então, eu fico muito feliz... em estar aqui e estar participando aqui junto com vocês dessa oportunidade de mais pessoas estarem conhecendo o talento dessas meninas. Aê, muito obrigada, viu? Palma. Obrigado a você, viu? Foi um prazer te receber aqui. E nós vamos cantar mais uma com a Deorcaim? Vamos. Então, obrigado. Um abraço e volte, traz elas mais vezes aqui, tá bom? Ou com certeza. Tá bom? Pode nos convidar. Salva de palmas aqui para uma mulher do bem. Obrigada. Essa moça aqui é moça do bem. Moça do bem. Coração bem. Bom. Quero mais ouvir você dizer que não me ama e não me quer e vai embora. Linda. Estou cansado do seu jogo. Eu fiz papel de bobo. O que faço agora? Já cansei de ser brinquedo em suas mãos. Não quero mais, não. Eu não quero mais. Dessa vez você exagerou, somou do nosso amor e jogou tudo fora. Tô saindo da sua vida, de mala pronta pra partida. Tô indo embora. Tô saindo da sua vida, de cabeça erguida. Final da nossa história. Vai ficar sozinha, não vai mais ser minha. Eu já tô em outra. Na hora do prazer, você vai querer beijar a minha boca. Vai ser tarde demais, querer voltar atrás. Só que não tem mais jeito. Quando eu te queria, você só fugia. Seu perdão eu não aceito. Vai ficar sozinha, não vai mais ser minha. Eu já tô em outra. Na hora do prazer, você vai querer beijar a minha boca. Vai ser tarde demais querer voltar atrás. Só que não tem mais jeito. Quando eu te queria, você só fugia. Seu perdão eu não aceito. Salva de palmas, Deorcaim! Modão, isso certo. Daqui a pouquinho a gente volta com muito mais Arena Barretão pra vocês. Não saia daí. Um sorriso. Um abraço. Um beijo, um olhar, um gesto de carinho. Há mais de 25 anos, a Predileto está presente na vida de todos os consumidores. O segredo para se tornar uma das principais indústrias de alimentos do país é simples. Fazemos tudo com amor. Predileta. Feito com amor. Esta longa estrada da vida, vou correndo e não posso parar. Na esperança de ser campeão, alcançando.
do primeiro lugar, na esperança de ser campeão, alcançando o primeiro lugar. Mas o tempo secou minha estrada e o cansaço me dominou. Minhas vistas se escureceram e o final desta vida chegou. Larissa e Amanda matando saudade da estrada da vida. Essas duas meninas que é um sucesso na... aqui de Barreto. Obrigada. Da vida. Vamos. Para quem não quer compreender, nós devemos ser o que somos, ter aquilo que bem merecer. Nós devemos ser o que somos, ter aquilo que bem merecer. Mas o tempo secou minha estrada e o cansaço me dominou. Minhas vistas se escureceram e o final dessa vida chegou. Salve de palmas, Larissa e Amanda. Bom demais. Olha, obrigado, gente. Você, eu tenho muita gente que quer fazer o nosso programa. E aí depois você passa na tela o contato do Odair. Duplas Raízes, que toca modão, da antiga geração, da nova geração. É, faz o contato aqui, ó. É, depois vocês passam o contato da produção do programa, porque a procura é muito grande. O Brasil quer fazer o nosso programa, porque é um sucesso danado. E porque, né, não adianta vocês ligarem para mim, sabe, porque eu não resolvo. Aqui nós temos uma produção, um diretor, vocês falam com o Odair, falam com o Juliano, esse povo que resolve, a Rede Vida. Então, porque a música sertaneja, ela é o top, né, do Brasil, porque aqui não mexe com agronegócio, que é pecuário. E você também, se você quiser divulgar o seu produto, entendeu? O seu produto, suas empresas, suas indústrias aí do agronegócio, é só também conectar aqui com o meu amigo Odair, tá certo? Pra gente traz o seu produto aqui para o nosso programa, porque aqui você divulgou, é lucro certo, viu? Com certeza. Então é aqui, ó, tá bom? Quero mostrar uma música para você e para todo o Brasil, dessa audiência maravilhosa do seu programa, inclusive na composição do Paraíso. Você tava falando do Paraíso sertaneja? É, Mococa e Paraíso. Paraíso é meu amigo, Mococa, meu irmão. Uhum. Mococa ainda tá com aquele anelzão. Ele não vendeu ainda não, né? Não penhorou ainda não, né, Mococa? Mococa não tira de jeito nenhum. Vambora? Vambora, tenta dar sorte. Teta da sorte, essa é a moda. Ai, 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 isso é mesmo que eu ganho na loteria. Batatinha quando nasce pelo chão espalha grama. Uma paixão espalhou, foi carinho em nossa cama. É paixão que não acaba, cada dia mais inflama. Não dormimos mais sozinhos, amanhecemos juntinhos, que nem orvalho e a grama. Isso não é pra quem quer, isso é só pra quem ama. Porque na teta da sorte não é qualquer um que manda. Oh, aí tem que ter dono, hein? Ah, é só se ganhar na loteria. Teta da sorte. Não ligamos pros conflitos que o mundo inteiro clama. Nosso balde anda cheio de amor que até derrama. Nossa estrela não apaga, porque é uma viva chama. Não dormimos mais sozinhos, amanhecemos juntinhos, que nem orvalho e a grama. Isso não é pra quem quer, isso é só pra quem ama. Porque na teta da sorte não é qualquer um que mama. Aí sim, Adão e Caim, teta da sorte, gente. Moda boa, salva de palmas, música boa, hein? Eu gostei.
Mas é, nós estamos falando de teta, mas não é. Tem várias, teta de vaca. Se uma vaca dá 50 litros de leite, é teta da sorte. Essa é da sorte. É isso? É uma cabrita boa. Você é amigo do Juliano. Teta, amigo é teta da sorte. Você é amigo seu, é teta da sorte também. Nós temos. Você fica levando para o outro lado, porque o nosso programa é alegria aqui, né? Ô, Larissa e Amanda. Sim? Diga. É, vocês gostaram dessa música aí? Eu gostei, fiquei rindo. É legal. Teta da sorte. É muito legal. Bom. Deixa eu cantar uma música minha ainda. Muito bom. Quer, vamos tocar o Sonhando com Você? Você quer fazer aquele, jogar o VT aqui, com o Mato Grosso Matias? Vamos. Vambora. Sonhando com Você, com participação do Mato Grosso e Matias. Vambora. Olha pra mim, não estou nada bem. É que sem você eu não sou ninguém. Com palavras me fez acreditar e me prometeu que nunca ia me deixar. Te liguei pra te dizer, meu bem, quero te encontrar sozinha, sem ninguém, pra te amar até o amanhecer, depois me aconchegar sonhando com você, meu bem. Quem gostou, faz barulho! Salve de palmas do Luiz e Matias! Matão, que satisfação, Matias! Feliz demais estar aqui, gente. Ô, gente, o programa hoje tá bom demais. Andrezinho, como é que tá o estúdio lá, meu filho? Tá firme? Graças a Deus, bem, Juliano. Obrigado mais uma vez por fazer parte do programa aqui com vocês, com essas atrações maravilhosas. E tá muito bem, graças a Deus. Eu tô em débito lá com você, André. Que eu saiba não, você tá? Já me ligaram esses dias. Aí você manda os outros ligar pra você não falar direto comigo. E vem um boleto alto, hein? Vem boleto alto. Tá difícil. Não, mas assim, devo, não nego, pago quando eu puder. Agora eu vou despedir. Você vai? Volta a cantar mais uma. É, a Larissa e a Amanda? Tá bom. Então, Larissa e Amanda, vamos cantar mais uma música, vocês duas. Agora? Aí. Aproveita o programa, hein? Eu vou cantar. Pensa no Rodrigo, vambora. Menino do Porteiro. Então, vambora, solta lá. Menino Larissa e Amanda. Toda vez que eu viajava pela estrada de ouro fino, de longe eu avistava a figura de um menino que corria pra porteira, depois vinha me pedindo: toque o berrante, seu moço, que é pra eu ficar ouvindo. Quando a boiada passava e a poeira ia baixando, eu jogava uma moeda, ele saía pulando. Obrigado, boiadeiro, que Deus vai acompanhando, pra aquele sertão afora, meu berrante ia tocando. Oh, oh, quebra tudo, Larissa e Amanda. Nos caminhos desta vida, muita espinha eu encontrei, mas nem um calor mais fundo do que isso que eu passei. Na minha viagem de volta, qualquer coisa eu cismei, vendo a porteira fechada, o menino avistei. Apiei do meu cavalo no ranchinho beira-chão, vi uma mulher chorando, quis saber qual a razão. Boiadeiro, veio tarde, veja a cruz do estradão. Quem matou meu filhinho foi um boi sem coração. Ô, moda! É, moda! Menino da porteira! Lá pras bandas de ouro fino, levanta o gado selvagem. Quando passo na porteira, até vejo a
sua imagem. O seu rangido tão triste, mas parece uma mensagem daquele rosto trigueiro desejando minha vagem. A cruzinha do estradão, do pensamento não sai. Eu já fiz um juramento que não esqueço jamais. Tem que o meu gado estoure, que eu preciso ir atrás. Esse pedaço de chão errante eu não toco mais. Oh, parabéns, Alanice Almanda, salva de palmas. Obrigado. Quebra tudo, Abel e Caim, pra encerrar o programa aqui, Arena Bastidão. É o barco aqui agora. Vamos lá. Vamos que eu vou tocar o soca pilão aqui. Vai. Teta da sorte. Ô, madão, ô, madão. Lá vai o barco navegando sobre o mar. Sinta em meu rosto um pranto frio a deslizar. Naquele barco vai o meu mundo de esplendor, vai levando pra bem distante meu grande amor. Amor que perdi e outro ganhou, o sonho de alguém que não despertou. Eu amei demais a quem não mereceu e me deixou no cais sem ter um adeus. Ai, baixinho! O Brasil assiste. Juliano César é aqui na Rede Vida, filho. Ah, eu caí. Acabou, Camarro. Bora, irmão! Alô, Jorge, Moisés! Gaivotas voando sobre a praia a cantar. O suor do rosto tem o gosto das águas do mar. Pingo de lágrimas na areia branca a brilhar. E vamos encerrando o nosso programa com essa participação maravilhosa da Larissa, Amanda, Adel e Caim. Até a próxima, se Deus quiser. Obrigado, gente, obrigado pela audiência. Um programa hoje fantástico aqui diretamente do Parque de Fernando Barretos, aqui do coração do sertanejo, do cowboy. Alô, os cowboys do Brasil, aquele abraço do Juliano César. Olha, moçada, até a próxima. Tchau, um abração do Juliano César, o cowboy vagabundo. Valeu! Aqui não, pica-pau! Valeu, meu amor, alô, Cidade de Passos, um beijo, um abraço, Ribeirão Preto e todo mundo aí que gosta do nosso programa. Valeu, gente, tchau!